Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Cavaco na área, galera, e vamos a mais um vídeo, galera. Vamos a mais um dia de sobrevivência no modo online do GTA. Essa sobrevivência é essa que consiste em não fazermos uso de glitch, que é uma coisa anormal no GTA hoje, galera. O anormal é usar o glitch. Então vamos lá, vamos à nossa série de sobrevivência. Galera, deixa eu já pagar a minha prenda aqui e mandar os meus salves. Eu preciso mandar um salve pro Pretinho Danado, Alberto Jimenez, Daniel Macedo, Gabriel Alves, Sávio Rabelo, Turco do Pântano, o Douglas A e o Henrique Bronzeado, que a galera me pediu nos comentários pra me mandar um salve. Então tá aí, falei o nome, mandei um salve. Vocês são muito importantes para o canal, pois vocês têm aí uma interação comigo muito da hora, cara. Eu procuro responder todos os comentários, galera. Procuro responder todos os comentários, né, dos vídeos. E ultimamente eu tenho percebido que eu não tenho falhado em nenhum. Se eu falhei no seu comentário, me cobre. Então, galera, estamos aqui. Esse ponto de respawn, essa localização que eu estou aqui, galera. Na verdade, essa localização que eu estou, ela é um ponto de respawn da Dubsta tunada, galera. Eu vim até com uma Dubsta pra tentar facilitar a minha vida, pra ver se a Dubsta aparece. O local de respawn dela aqui, galera, é a partir das 10 horas da manhã, se eu não me engano, e vai até as 3 horas da tarde. Na verdade, galera, eu não sei o que eu estou falando, eu não sei se ela tem... Na verdade, ela não tem um horário de respawn, galera. Então, acho que eu vou fazer um pouquinho de roeragem aqui, galera, enquanto isso. E ficar de olho ali pra ver... Será que eu acerto lá embaixo? Vamos ver. Acertou, velho! Mas eu nem mirei nele de novo, agora vamos ver. Agora eu mirei pra acertar, galera. Ih, fudeu, deu polícia. Deu polícia, velho. Eu não queria que a polícia viesse agora, porque se a Dubsta aparecer... Como é que eu vou fazer, cara? Acho que eu vou ficar meio muqueado aqui, galera. Vamos ver se... Não tem... Aparentemente não tem nenhuma viatura no mapa. Vou fazer um tempo nessa mansão aqui. Essa missão é do meu amigo Dato, que ele é rico. Mentira, galera. Não sei de quem que é essa mansão. Vamos ficar aqui, vamos ficar escondidinho. Ó, já deu... O mapa já parou de piscar. Então tá suave aqui, velho. Dá pra gente continuar aqui numa boa, apesar que... Mano, os caras estão chegando perto, velho. Vamos se esconder aqui no fundo. Qualquer coisa a gente pula aqui e já era. Será que eles vão me ver, cara? Vão me ver? Não vão? Vão? Não vão? O que vocês acham, galera? Ah, não tem como eles me verem aqui, velho. Só se eles descerem do carro, né? Puta, mano, eles desceram do carro, galera. Puta, eles me viram, velho. Que mentira, cara. Vamos pular aqui e já era, né? Se foge aqui. Nossa, velho, mas tinha que morrer, cara. Você precisava de ter morrido, o personagem idiota. Não vou, mano. Puta, eu vou perder a Dubsta, galera. Puta merda, velho. Eu não posso... Dá seu carro aí, só porque você buzinou. Oh, sua vaca. Cala a boca. Veio atrás? Não veio. Pensei que essa doida vinha atrás, galera. Meu, vamos até aqui, vamos ver. Meu, se eu perdi a Dubsta, eu vou ficar muito bravo, galera. Ela aparece nessa rua, galera. Esse é o respawn. Se você quiser saber onde é o ponto de respawn, vai lá no meu vídeo e vê. Eu não vou mostrar o mapa, galera. Eu sou muito ruim. Aí, eu peguei uma Dubsta, galera. Eu deixei ela aqui. Eu vou manobrar isso. Eu vou fechar toda essa porra aqui, velho. Vamos fazer mais um pouquinho de roeragem aqui. Eu vou fechar essa rua aqui.
se a Dubsta subir, o cara não vai ter como fugir. Vamos fazer aqui, que nem o Estéreo diz, vamos fazer uma concessionária aqui. Ah, velho, deu polícia, mano. Ah, o Simeon quer esse carro, velho. Mas eu não vou poder fazer a missão do Simeon agora, mas nem ferrando, cara. Depois eu faço a missão do Simeon, velho. Eu vou me esconder dentro da mansão de novo, velho. Vou pegar esse outro carro aqui. Vamos deixar bem fechadinho, bem protegido aqui, ó. Apesar que se eu sair daqui, esses carros somem, velho, se eu não me engano. Mas já vai atrapalhar a polícia ali, já vai ser de bom tamanho, velho. Vamos se esconder aqui de novo. Cara, aqui não, velho. Se eu pular, eu vou morrer, mano. A Dubsta não passou ainda. Vamos lá, galera. Vamos... Cara, a polícia já tá a pé ali. Eu vou tentar pular nesse cantinho aqui, galera, e se esconder atrás da mansão. Mas acho que eu vou cair lá embaixo de novo. Falei? Não morre. Aí, não morreu, velho. Aí, já perdemos a polícia, galera. Vamos subir de volta. Não dá pra subir. Bonita esse adubo está aparecendo, hein, velho. Aí vai ficar bonito. Galera, olha só, velho, a Dubsta, mano. Meu Deus do céu, vamos pegar esse carro aqui, velho. Que merda que eu fiz, cara. Tomara que aqueles carros estejam lá em cima. Apesar que a tiazinha da Dubsta ali, ela sobe na moral. Sempre tem uma véia dirigindo a Dubsta, cara. É incrível, cara. Cadê? Tá ali. Cara, graças a Deus, cara. Mano, se eu perdesse essa Dubsta, eu ia ficar muito triste, velho. É muito difícil de se pegar a Dubsta, galera. Muito difícil. Vamos fechar esse carro aqui. Olha que filho da puta, velho. Eu vou parar na frente da Dubsta. No... Mano. Toda vez que eu vou pegar essa Dubsta é um sofrimento, velho. Aí, agora vai... Nossa. Eu apertei o botão errado, velho. Que ódio, cara. Para, tia. Olha lá, ó. Não falei? É sempre uma tia que tá dirigindo, velho. Parece a Hebe Camargo, mano. Viu, galera? Pra quem não viu ali, era um, acho que era uma hora, mais ou menos, uma e pouquinho. Então é o horário de... Mais ou menos... Não tem, velho. Eu não vou falar o horário, galera. Eu não vou falar o horário porque eu não sei se ela vai... Se ela tem esse horário fixo mesmo. Ela não tem. Eu já peguei ela em outros horários... durante o dia. Eu sei que até umas 3 horas, galera. Depois disso aí, eu não consegui achá-la mais. Mas eu já achei ela 9 horas da manhã. Eu já achei ela próximo ao meio-dia. E agora achamos ela um pouco depois da 1 hora da tarde. Então, galera, vamos levar esse carro até a garagem. Lembrando que esse carro, ele é totalmente armazenável. Conseguimos vendê-lo sem problema nenhum. É um carro que vale mais de 20 mil para venda, galera. Se eu não me engano, ela junto com a Sandy King é um dos carros mais rentáveis, mais valorosos. Em questão de carro que se encontra no mapa, tá, galera? Lógico que, né, se a gente pegar um Zentor no tunado, ele vai lá para 140, 150 mil. Só que não achamos entorno tunado no mapa, só achamos esses carros aqui no mapa. Então é um dos carros aí mais... É o carro mais valioso, se eu não me engano, galera. Se eu não me engano, é o carro mais valioso, é o carro que a gente consegue roubar e arrecadar, né? Uma boa grana, porém é um carro muito complicado de se achar. É um carro que não aparece toda hora, então... Não... Não se iluda que não dá pra levantar tanta grana com a Dubsta, cara. Tu vai conseguir pegar um por dia e olhe lá, cara, dependendo da sua paciência. E aí você perde muito tempo, galera. A gente, quanto tempo nós perdemos ali, cara? Eu cheguei lá, era 9 e 20 para as 10, eu fui achar o carro 1 hora da tarde, então perdemos praticamente meio dia de jogo, né, meio dia do jogo, só pra achar a Dubsta, né, velho? Então, não é um carro
tão rentável. Oxe, eu passei minha garagem, velho. Não é um carro tão... Ele é rentável em valor de grana, mas não... A gente não consegue levantar grana tão rapidamente com ele assim. Apesar que também só conseguimos vender os carros depois de 45 minutos, não é isso? Então olha aí, galera. Tá aí pra quem falou que não tava aparecendo mais a Dubsta. Sim, galera, ela tá aparecendo, a Dubsta tunada. Ela ainda aparece no mapa. E galera, eu vou fazer o seguinte. Vamos até a Los Santos, cara. Vamos aqui até a Los Santos. E vamos ver o real preço de venda desse carro, que eu não me lembro. Eu lembro que era mais de 20 mil. 23 mil. Alguma coisa assim, galera. Eu não me lembro. Então vamos até lá rapidinho, cara. Los Santos é aqui do lado. Então vamos até a Los Santos. Vamos ver. Eu não vou vender ela agora, galera. Eu acho. Não, não vou vender ela agora, não. Eu vou... Quando a garagem estiver lotada, apesar que minha garagem eu acho que tá lotada, velho. Apesar que tem a Dubsta que eu peguei só pra tentar forçar o spawn desse carro. Existe isso dentro do GTA, tá, galera? Às vezes quando você quer um carro tunado e você tiver um carro, ele original, ele sem tunagem, e se você tiver com ele andando pelo mapa, pode forçar o respawn de algum carro tunado. No caso da Dubsta também, mas é mais complicado. Vamos chegar aqui na Los Santos, vamos ver. 23 mil e alguma coisa. Se eu não me engano, galera, façam as suas apostas, né? Mas faz tempo que eu não pego a Dubsta. Mas se eu não me engano, é mais ou menos esse valor mesmo. Pô, vou ter que reparar o carro, vou ter que gastar dinheiro, mano. Vamos aqui, galera, ó. Vender. 23.250. Como eu disse, galera, é um dos carros mais rentáveis do modo online. Do carro que a gente consegue pegar no mapa pra vender. Então, pra quem quer fazer, né, uma... Pra quem quer jogar da maneira que eu estou fazendo a série, tá aí, galera. Eu acho que é um dos melhores carros, assim, pra gente levantar uma grana. Lembrando que a gente só vai conseguir vender ela de 45 em 45 minutos. Lógico, se você quiser fazer, né, uma... Se você quiser jogar sem fazer uso de glitches, então você vai ter que me faltou a palavra agora, cara. Mas você não vai poder fazer o uso do glitch. Você vai ter que se privar, né? E tentar vender os carros aí de 45 em 45 minutos. Então, galera, vamos até... Mano, eu vou passar um ferro na língua. Porque tá foda, viu, velho? Tá embolando a língua. Eu não queria ter batido o carro. Eu acabei de arrumar o carro, velho. Então vamos voltar até a garagem e eu vou tentar fazer uma missão. É, vou fazer uma missão, galera. Vamos tentar fazer uma missão do Simeon ou do Gerald. Aquela hora, porra, pegamos um carro, cara. Mas o mais importante aquela hora, o foco era pegar a Dubsta. Vamos guardar ela aqui. Ah, como eu falei, a garagem já tá lotada, velho. Que merda. Eu acho que eu já preciso de uma garagem maior, galera. Vamos trocar por essa Dubsta aqui, ó. Como eu falei, eu peguei uma Dubsta pra forçar o respawn daquela. Então tá aí. Dubsta na garagem. E se eu não me engano, como eu falei, galera, ela e a Sandy King, que é essa caminhonete aqui, né, é uma... É as que tem o maior valor. As que tem? Nossa, mano, que português é esse, velho? Deixa quieto. São as que tem o maior valor pra revenda. Então, galera, vamos aqui, vamos fazer uma missão Simeon. Convite para perseguição, cara. Eu gosto dessas corridas do Simeon, essas missões do Simeon. Envolve carros. Então vamos até lá. Vamos se armar, cara. Eu não sei qual é que é. Não sei se vamos ter que dar tiros.
Eles lá vão iniciar mais uma missãozinha do Simeon. E galera, lembrando a vocês que todos os sábados agora temos live. Exatamente, galera. Todos os sábados eu estou tentando fazer live, eu estou conseguindo fazer as lives. Cara, aí o feedback tá sendo monstro, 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 monstro. É um feedback que eu nunca imaginei ter em uma live. Você não vai pôr o capacete? Eu parei aqui só pra você pôr a porra do capacete. Mano, meu personagem é muito vida louca, galera. Ele não quer usar mais nem capacete, cara. Então, mano, eu nunca imaginei que as lives se transformariam nisso que está se transformando. Eu nunca pensei que eu teria esse feedback que eu estou tendo durante as lives. Então, galera, muito obrigado. Vocês realmente me deixam muito feliz, cara. Outro dia até me perguntaram, galera, eu vou até lembrar o nome dele aqui agora, eu preciso lembrar o nome dele, eu não vou lembrar o nome dele, eu sou terrível pra lembrar nome. Mas ele vai saber de quem eu estou falando, ele perguntou pra mim, Cavaco, quanto você ganha no YouTube? Eu respondi pra ele que eu ganho o carinho e a atenção de vocês, galera, porque realmente, hoje no YouTube... Né, pra nós que estamos começando, cara. Pelo menos pra mim. Cara, retorno financeiro não existe, cara. É insignificante, cara, sabe? Pro investimento, pra... Cara, não compra um jogo. Que a gente, pelo menos pra mim, o que eu ganho por mês, eu não consigo comprar um jogo, pra vocês terem uma ideia. Lógico que um dia esse quadro pode se reverter. Né? E eu ficaria bem contente que esse quadro se revertesse. Mas por enquanto, pra mim, fazer o vídeo, interagir com vocês, pra mim é o suficiente, galera. Eu não tenho essa pretensão, essa visão de grana, porque senão eu já teria desistido, cara. O cara que entrar no YouTube atrás de grana, largar emprego atrás de grana, ele tá fudido, velho. A não ser que você se estabilize no YouTube, você consiga transformar o YouTube numa empresa, você consiga fazer o YouTube uma fonte de renda. O carro tá aqui na frente, galera. Aí sim você pode largar o emprego, mas, cara, você tem que ser... Vamos pegar o carro aqui. Mano, tem que fugir, né, velho? Mas também... Eu sou um imbecil, cara, porque eu não parei na frente do carro. Então vamos lá, vamos parar na frente do carro, velho. Aqui, assim, eu acho que ele não vai passar. Desce aí, ô seu mané. Arrombado. Olha! Sentou o dedo, velho. Filho da puta, cara. Acho que vai ser uma fuga tranquila aqui ou não. Vamos... Ah, mano, já deu polícia, velho. Que merda. Pô, já tá vendo outra viatura aqui embaixo. Vamos fugir pro lado de cima aqui, velho. Vamos arrebentar essa cerca. Ah, mentira, velho. Vocês viram no mapa, cara? Na hora que eu olhei pro mapa, apareceu uma viatura do nada, cara. Saiu do fundo do asfalto, filho da puta. Acho que não vai ser difícil fugir, não, cara. Vamos descer aqui. Eu não posso perder o raciocínio, velho. Oh, mano, mas que merda, velho. Mas vai dar certo. Tá vindo outra viatura aqui embaixo. Ai, se ferrar, velho. Vamos passar pelo ponto de respawn aqui da Dubsta de novo. Ela aparece nessa rua, galera. Da onde ela sai, ninguém sabe, velho. Deve sair de uma dessas garagens aqui. Não é possível, velho. Cara, tem uma viatura aqui na frente. Aí, já era. Perdemos a viatura. Então só ia até a concessionária, agora vai ser tranquilo, galera.
Então, concluindo o raciocínio, não dá grana, galera. Porém, se você transformar o YouTube numa fonte de renda, cara, você tem que ser tão sério como se fosse um emprego, velho. Na verdade, vai ser o seu emprego, vai ser a sua empresa, vai ser o seu comércio. O YouTube vai passar, né, a ser a sua fonte de renda. E você tem que tratar ele com uma seriedade, como se você fosse um funcionário de uma empresa, ou como se você fosse o dono de uma empresa ou um comércio, cara. Porque senão, não vai. Às vezes a galera me fala, pô, Cavaco, mas você leva muito a sério, você fica preocupado, porque que nem outro dia eu pedi desculpa, né? Porque teve um dia que eu não postei um vídeo e eu publiquei lá na página do canal no Facebook. Inclusive, se você não segue, se você não curte a página do canal, o link tá na descrição. Faça-me o favor de seguir, de curtir a página do canal lá no Facebook. E assim você vai se manter atualizado dos vídeos e novidades. Eu posto muita coisa lá na página do Facebook, na página do canal. E eu postei lá um pedido de desculpas, porque eu não consegui postar o vídeo. E a galera falou, não, você não precisa se desculpar. Preciso, galera. Eu tenho um compromisso com vocês. Eu quero postar vídeo todo dia. Eu quero em alguns minutos do seu dia, te proporcionar um entretenimento aí. Então, eu devo desculpa sim. Então, galera, missão cumprida. Vamos ver quanto virou de grana aqui, velho. Tomara que tenha dado uma boa grana. Não vai dar porra nenhuma, quer ver? JP. 9.150. 1.684 de RP. Subimos de level. Tá bom demais. Galera, então é isso aí. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Lembrando que dá aquela força. Deixa aí a sua avaliação e o seu comentário. Beleza, galera? Fiquem todos com Deus e falou!